Opa, eu tô de foto, vocês estão vendo? Vocês estão vendo, né? Bem no canto da sala. Vocês estão vendo. E também eu. Beleza. Beleza. Vamos tentar recriar a animação do Radiohead. Primeira coisa, deixar pintar, na verdade, ele de azul, mano. Mano, vai ser um pouco difícil de trazer isso pro canal, porque, né, você sabe, né, você sabe, eu não sou muito bom, na verdade eu sou ótimo com animação. Até com edição aqui, ó. Deixa normal. Ele usa uma. Eu vou colocar uma roupa ciano nele. Peraí. Deixa eu ver aqui. Cara. Mano. Vamos deixar, ó, pronto. Já foi, ó. O outro não foi. O outro vai, ó. Esse vamos deixar mais claro. Claro, quando a roupa ficar pronta, o shorts deixa um mês. Ó, pronto. A primeira parte de animação é quando ele tá como estátua. Eu acho que ele tipo assim, ficou parado. Ficou com a cara feliz, levantou a mão com a chave ali. Acho que foi assim. Vocês já viram que no começo do meu canal, né, Pãozinho Gamer, que é hoje, peraí. Pera aí, gente, eu quebrei o meu HUD. Pera aí. Olha, tem que deixar o braço reto. Ó, animal. Só ficou assim, ó, do HUD. A próxima que eu vou fazer, vocês não vão esperar, é quando ele te tá perseguindo. Eu não vou fazer essa animação em 3D, até por não. A próxima animação não vai ser quando ele tá te perseguindo. Então, animação 2, pois vocês estão vendo um 2 aqui, ó. A primeira animação. Peraí, mano, isso é uma animação difícil.
Ó, clica no... Parece aquele negócio lá do Titanic, o filme Titanic. Que lá que tem de VR, que o Ted jogou. Não recomendo vocês verem, porque o Ted fala muito palavrão, tá? Tá, mas... Mas já fizeram, ó. Ó, a gente fez duas animações... Sonhos já do rug, entendeu? Deu. Ó, não tem problema. Ó, vocês tentam adivinhar aí nos comentários. Pausa esse vídeo e tenta adivinhar aí nos comentários que animação eu vou fazer. Porque eu vou dar um corte pra isso. E quem falou que é como ele anda perseguindo a gente fora. Desculpa, teve erro na gravação. Então, eu entrei direitos autorais aí. O YouTube bane meu vídeo, né? Eu acho. Mas ó, quem acertou que era. Era um negócio de perseguição. Então acertou. Fora da ventilação, ó. Ó, bora. Ó, primeira, segunda, terceira. Agora é aquele negócio de jump scare. Vai ser ruim. Então a gente só vai. Essas vão ser as animações. Essas são as animações. E. Então, ó, bora fazer. Ó, deixar o rank. De o menino. O menino. O menino. Menino, o moleque, ó, vamos deixar esse bracinho dele um pouco mais. Ó, a gente já fez o primeiro, o segundo vai ser de. Ô, oh, merda, olha só! Pronto! Já acabou. Agora fiquem com o resultado das animações do Rug. Tá, já fiz todas as animações, então. Oh, valeu, galera. Tchau. Uma coisa que eu não falei é que o meu canal de animação.